7:58 em Campos, de volta com o Folha no Ar ao vivo aqui pela Folha FM. Ao vivo também em nossas redes sociais, no Face, no YouTube, no Instagram, você acompanha esse programa. Daqui a pouco você vai poder ouvir em podcast e logo mais reprise na Plena TV. Nós estamos de volta. Campos tem agora, neste momento, a temperatura em elevação, máxima para hoje não deve passar de 27 graus, a mínima é de 14. Agora faz 20 graus aqui no centro da cidade, com tempo parcialmente nublado. Só atualizar aqui as imagens para não falar errado, mas com tempo parcialmente nublado, e a previsão para hoje é essa, tempo, né, variando entre sol, entre nuvens no decorrer do período. Bom, voltamos com o oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar, Vacina Plínio Bacelar, com apoio de RadMed. E hoje estamos com o Aloysio Abreu Barbosa na bancada, conversando com o Ronaldo Soares. Ele é gestor público, chefe do Centro Estadual de Pesquisa da Pesagro, em Campos. Ronaldo, no bloco anterior, a gente deixava aqui uma pergunta para você lá do YouTube, do Levi Barbosa, que aparece aqui como canal dele como consultor corporativo. Eu gostaria de perguntar, só refazendo aqui, para quem está inclusive chegando agora aí na audiência, gostaria de perguntar ao nobre Ronaldo como está a situação hídrica para irrigação das lavouras e sua qualidade. E também ele pergunta sobre os créditos de custeios e investimentos aqui na região, Ronaldo. Bom dia, Levi. Realmente, o Brasil como todo tem passado agora um período crítico de secas, né? E aqui na nossa região tem mais de 120 dias que praticamente não chove. A questão de 2 semanas atrás acabou chovendo um pouco, que não amenizou nem a poeira das ruas, das estradas. Então é um problema climático bastante complexo, né? Na cidade, né? Domingo chuva. Algo em torno de 1,5 milímetros. É. Foi assim, muito pouco, como uma garoazinha. Então, isso, do ponto de vista do atendimento das demandas hídricas das nossas lavouras. O índice pluviométrico é irrelevante. Irrelevante, nesse caso, sim, irrelevante. Muitas vezes a gente vê, o pasto está verdinho, é chamado seca verde. A camada de solo que foi abastecido com essas pequenas chuvas, ela é muito superficial, né? A seca verde, está verdinho, mas não tem água na parte mais profunda da terra, profunda do solo, entendeu? E com relação a isso, existe, Levi, um trabalho já sendo feito há algumas, mais de década, com relação ao reconhecimento da nossa região como um clima de semiárido. E isso permite, possibilita que há investimentos do governo federal, juro, mais compensadores para o produtor, que possam, de fato, fazer ações, por exemplo, com reservação de água no solo. Então, nós temos experiência na região do Nordeste, que a gente teve o poder de conhecer há um tempo atrás, que são, por exemplo, as barragens subterrâneas, que permite que a pouca chuva que cai, você armazenar no solo. Trouxemos essa tecnologia para aqui, apesar que ajudou a trazer. Tem montado aqui em Quissamã uma barragem subterrânea, e ela funciona. É armazenar água no solo. Como assim? Você tem, dependendo da região, uma camada de impedimento em torno de 1,80 m a 2 m de profundidade. Se você faz um barramento subterrâneo, é feito com lona plástica, dessa lona preta com 120, 180 micra, você impede que essa água que cai no solo, ela se perca, dispersa no solo. Então, você faz esse barramento, essa água ela fica represada naquele espaço ali, porque toda a chuva que cai, apenas 3% dela ela é retida no solo, que a maioria se perde por evaporação ou por percolação superficial, quer dizer, ela vai escorrer para algum lugar mais baixo. Então, o que fica armazenado no solo é muito pouco. Se você fizer um tipo de reservação no solo, você consegue, com a chuva que der, você segurar aquela água ali para você usar até com poços em freático, e até por percolação profunda, essa água sobe e vem a abastecer o sistema radicular das plantas. E para isso precisa investimento. E essa questão de transformar, né, considerar a região aqui como clima semiárido, eu acho que é uma ferramenta, Levi, que a gente vai poder fazer todo esse tipo de tecnologia. Até onde nos consta, isso já foi aprovado na Câmara e está no Senado para aprovação.
Então, basta apenas essa queda de braço com o pessoal do Nordeste. Senador Romário é o relator. Exatamente, exatamente. Então, temos essa perspectiva. Com relação à qualidade da água, não tem muito o que falar. A gente não tem nem água hoje, né? Normalmente as nossas águas aqui não são problemáticas, tá? Com relação a nível de salinização, não tem esse problema. Então, são águas que a gente tiver, pode ser usada na irrigação. Tem uma aqui, o Flávio Mussa Tavares, médico psiquiatra, colocou aqui no grupo. Eu já falei aqui sobre Ângela Sarmé, que faleceu ontem, infelizmente, aos 82 anos. Era médico e pediatra, poeta, e o Flávio Mussa também, poeta e médico psiquiatra. Ele fez aqui, eu vou permitir fazer um outro adendo aqui, só para ler o que ele escreveu. Um anjo chamado Ângela, para Ângela Sarmé, minha amiga, poetisa e pediatra, exatamente nessa ordem. E Ângela sem asas consultando, dizendo: vinde a minhas criancinhas. E as criancinhas amam Ângela, um anjo, de jeito maternal e sem asinhas. E atende como quem rima brincando. São poesias suas receitinhas. E o anjo Ângela vai receitando, dizendo: vinde a mim as dodóizinhas. Sem asas, Ângela sobrevoando, vai se entregando, vai semeando pérolazinhas. Adoro estar com Ângela, trabalhando. Parece Deus ali abençoando, dizendo: vinde a mim as doentinhas. Luiz Alberto Mussa Tavares, fica aí o registro. Acho que... Legal, muito bom. Acho muito merecido. Voltando aqui ao tema, como é que trabalho a Pesagro hoje faz, né, nesse quebra-língua do termo técnico, olericultura? Quer dizer, para o ouvinte, eu e as pessoas leigas poderem entender, folhosas, como é que trabalhos a Pesagro desenvolve hoje nisso, Arnaldo? Olha, eu considero que a Pesagro tem um trabalho importantíssimo, que é na produção de mudas, né? Dessa palavra quebra-língua, como você disse aí, que nada mais é de produção de hortaliças, digamos assim, né? Nós temos uma estufa de produção de muda para o nosso cinturão verde. Todas as nossas quitandas, nossos pequenos hortifrutos, o próprio mercado é abastecido com alface, couve, berinjela e vários outros produtos, cheiro verde, cebolinha verde, produzidos aqui na nossa estufa. É um trabalho que eu considero, Luiz, um trabalho social da Pesagro, onde o produtor ele leva a semente, ele custeia, por exemplo, a produção do substrato, é onde são feitas as mudinhas, e a bandeja, né, que é onde leva, onde é produzido essas mudas. E nós levamos a nossa tecnologia, mão de obra, água, luz, então é um trabalho social nosso, que é produzir. Nós, você tem ideia, a gente produz hoje em torno de 200 mil mudas por mês na nossa estufa. O Cinturão Verde, aqui próximo ao aeroporto, ali, naquela região que está ali para dentro, tem uma grande produção dessas espécies vegetais, e que a gente atende e que abastece, como eu estou falando, no mercado. E é muita gente atendida. Além disso, a gente tem também uma experiência de produção de muda de tomate para produção em estufa, principalmente um produtor em São Francisco da Baboana que nos demanda essa produção de muda de tomate para produzir em estufa, que aí você não tem... diminui muito o uso de defensivo que tomate é tido e havido, né, como nos principais... agentes aí, né? Vítima de praga, né? Pois é, quando você trabalha no sistema de cultivo protegido, você minimiza a entrada de pragas e doenças, então praticamente você não usa agroquímico nenhum. E a gente produz muda para essa demanda. Eu não sei se a população, com certeza, não sabe, existe também uma produção interessante de mamão aqui na região do assentamento aqui do Zumbi. Tem um produtor ali que produz mamão, excelente qualidade. Mamão papaya? Formosa. Mamão Formosa, que nós produzimos as mudas também. Então, é um outro leque, e voltado a isso também, quer dizer, não é só apenas fazer isso, o trabalho é pesquisa, a gente testa materiais, né, para propor novas espécies para ser explorado pelos produtores. Essa carga do pesquisador Zé Márcio Ferreira,
que neste momento está em São João da Barra, colhendo um experimento de mini pimentão colorido, entendeu? Que tem um alto valor agregado também. E fugiu o nome agora, que é a cama. São João da Barra tem muito giló, quiabo, tem muita. Goiaba. Goiaba, tem o maxixe, tem muito. Tem. Na São João da Barra é muito atípico na nossa região. É um produtor forte também. O próprio tomate. Graviola. Já foi muito de caju, hoje eu nem sei como é que está mais. Teve aquela praga, né? Depois daquela praga. Dizimou os cajueiros. É. Mas está voltando, né? É, a questão do cajueiro, por quê? Era um extrativismo, na verdade, né? Então você não tinha lavoura, você não tinha controle, era extrativismo. Quando entrou a mosca branca, a cochonilha, a fumagina, acabou, porque você não tinha um trato, não tinha um controle. Houve uma tentativa de produzir materiais produzidos pela Embrapa, veio do Nordeste, lá, era da de caju precoce, anão precoce, que se fosse dado um tratamento de como uma cultura, cultivado como uma, teria retornado há mais tempo. Alguns produtores já estão fazendo isso. E assim, e a região é propícia para isso. Solo, clima favorável, voltando à pergunta do Levi, água, se na barra. Não tem problema de água, você perfura o lençol freático, 1,5 metros, 2 metros, você tem água, você pode irrigar. Já visto a produção de abacaxi hoje que tem em São João da Barra, que usa água, tem que irrigar a lavoura. Você tem hoje uma produção não tão grande quanto São Francisco, mas sim de qualidade do fruto excelente, excelente. Né? Aí só um adendo, quando a gente vê os carrinhos vendendo aí, lembra? Abacaxi de Manataízes, tudo aqui da região. Eu vi falando isso. É aqui da região. Fala que é de Manataízes. Manataízes produz abacaxi, tem um pouco, mas nem tanto quanto aqui em São Francisco. Lembrou lá da outra hortaliça lá, da outra vegetal lá? Falou inhame, falou em... Não, inhame é mais na região fria, né? Caramba, eu fui jogando agora. Você falou pimentão, mini pimentão colorido, não é mini cenoura também não, né? Não. Enfim. Bom, enfim, daqui a pouco eu vou lembrar. Mas está em produção. Está em produção. E aí a gente testa e diz para o produtor, pode plantar isso daqui, para isso aqui você vai ter um retorno financeiro bom. Que a gente quer fazer o quê? O produtor ganhar dinheiro, né? Não adianta dizer que fazer filosofia com produção se o produtor não ganha dinheiro. Sim. Ele tem que ganhar dinheiro. Tem que ser rentável, né? Inclusive, isso muito se discute. Eu vejo muito produtor falando, rural, que qualquer coisa que ele coloque que não seja cana, logicamente se ele tiver uma terra de baixada, uma terra mais rica, não vai gerar a mesma receita que a cana gera. Né? E também outras culturas, tomate, por exemplo. Eu falo, estou citando como exemplo. Você tem... As pessoas podem ir e pegar o tomate, né? Então, quer dizer, ele teria muito mais demanda de mão de obra para cuidar do tomate, para vigiar o tomate, do que... Ou laranja, né? Do que cana. Porque cana, você vai lá, roubou uma, duas, você não vai roubar o canavial inteiro, né? É. Então, eu ouço isso muito dos produtores de campos, que nada, em custo-benefício, você tira da terra o que você tira com a cana. Isso procede... Olha, a cana, de fato, ela tem um retorno financeiro bem interessante. Inclusive, como você deve acompanhar o mercado internacional, ontem, a bolsa de mercado do açúcar em Nova York está sinalizando para um crescimento. Né? Então, a tendência do mercado valorizar o açúcar é eminente aqui na região. Isso faz com que a remuneração do produtor seja maior. Né? E a cana, você tem investimento, né, na implantação dela, e você vai retirar esse investimento durante 5-6 anos, a necessidade de fazer a renovação. E aí, voltando um pouco à questão da soja, nós falamos isso, e a Coagro testou isso e viu que a soja não é concorrente para a cana, muito pelo contrário, ela agrega nutrientes no solo quando na renovação, só para você ter uma ideia rápida. Consorciado, né? Não. É na associação. Você, com o canavial, você tem que renová-lo a cada 5 anos, anos, tá. Se dependendo do trato que você ia dar. Normalmente você está colhendo cana agora, né?
agora setembro, outubro, é o período que você colheu a sua água, precisa renovar aquele talhão ali. O que eu posso fazer? E é o que está fazendo aqui o pessoal aqui na região de Santa Cruz. Na renovação do canavial entra com a soja, que a soja, o período de plantio agora outubro, novembro. E vai colher lá para maio. Quando você colhe a soja e planta a cana de novo. Então, todo o benefício da soja que deixou no solo, que aí é uma coisa interessante de falar, é da questão da fixação biológica de nitrogênio. Você faz isso na soja, você inocula algumas bactérias na semente da soja, ela fixa nitrogênio no solo e deixa esse resíduo para a cultura seguinte, que no caso seria a cana. Então não há competição, né, no sentido de se eu vou ocupar as áreas de cana com outra cultura. Existem outras culturas, mas que dá muito trabalho, Luiz, que tem uma remuneração melhor para o produtor. Só que é uma coisa que depende de mão de obra, e hoje é um problema sério, seríssimo no campo, você questão de mão de obra. Nós temos uma experiência aqui, né, Telion aceitou o desafio de fazer isso aqui para mostrar que em Campos pode produzir uva. Aqui em Mineiros tem um colega, o Leandro Crespo, foi diretor do IFE aqui em Guarulhos. Numa pequena área, eu falei, pô, vamos testar plantar uva aqui, cara. Ele tem uma receita muito grande, muito superior a qualquer outra cultura, mas só que é trabalhoso, é o dia a dia, tem que estar ali. Não qual, pode, qual espécie? De qual... Aqui é a Niágara Rosada, que foi plantada aqui. Quem tem uma plantação de uva que tinha, né? É o Renato Abreu ali em São Fidélis, até para produção de vinho, né? Sim, sim. Aquilo prosperou, você sabe dizer? Olha, Luiz, eu sei que está lá, que está produzindo, segundo algumas informações, está produzindo vinho, mas não, ninguém nunca foi provou esse vinho, sabe como é que é. O Renato era um parceiro, a gente tinha uma relação muito boa, e ele um dia... Ele era muito ligado ao agro, né? Conversando uma certa feita, ele com o Cristiano Auro, né, que era secretário à época, ele comentando comigo, Ronaldo, eu estou querendo plantar uva aqui na região. Eu falei, não é possível plantar assim, porque eu tenho experiência no programa Frutificar com uva aqui na região. Aqui é adaptado e tal. Eu estou pensando em fazer uma vinícola. Tudo bem. No ano seguinte, conto com ele de novo na pecuária, mesma situação. Ronaldo, estava na França, conheci um pessoal lá, comprei a vinícola na França. Falei, como assim? Comprei a vinícola lá. Gostei muito do negócio e vou fazer aqui em São Fidélis. E fez. Então, você sabe qual é a cepa da uva? Não, não sei. O que ele plantou aqui, eu não sei. Já que nós estamos no tema da uva, me permita, né? Foi saindo aqui da nossa região, tem uma experiência hoje, assim, assombrosa do ponto de vista da surpresa mesmo que a gente tem com o que está acontecendo na região serrana. Na região de Areal, na região de Teresópolis, com a produção de uvas viníferas, que a gente fala que é para produção de vinhos. Estão investindo pesado com vinícolas, entendeu? E aí nós estamos lá com nossos colegas. E aí, assim, cepas, assim, das melhores espécies para produção de vinho. Nós temos naquela região 31 vinícolas. Cepas francesas, portuguesas? Europeias, né? Tem lá Niágara, a Syrah. Syrah. Tem Sauvignon Blanc. Todos franceses. Entendeu? Estão trazendo uma, acho que a Tempranillo também parece que está... Tempranillo está vindo para lá, espanhola. Espanhola. Então, são castas assim, de e para você ter ideia, é uma coisa mais ou menos recente, nessa produção de uvas viníferas lá na região, mas já está dando resultado. Tem duas vinícolas, uma de São José do Vale do Rio Preto e outra de Paraíba do Sul, Petrópolis, que é na divisa, ele faz confusão, que foram premiados agora num concurso lá em Bento Gonçalves. Os melhores vinhos premiados lá com o selo ouro lá. Então, é uma coisa que... O que acontece? Diferentemente daquelas grandes produções, eles fazem, por exemplo, vinho um pouco menor, volume de produção, mas agregando ao turismo, associado ao turismo, aos restaurantes e tal. O pessoal está vendendo vinho lá nos restaurantes a R$300 na garrafa. Não, eu falo porque, assim, as pessoas não têm dimensão. Lógico que para você gostar de vinho, você passa a conhecer um pouco mais do assunto. O impacto econômico da produção de vinho na Itália, na Espanha, em Portugal,
na Austrália, no Chile, na Argentina, sobretudo na região de Mendoza. Uhum. E no estado mais rico dos Estados Unidos, que é a Califórnia, é um impacto assim, enorme, enorme. Portugal é parte substancial do seu PIB hoje, produção de vinho. Né? Não é uma coisa etérea para uma elite suposta, não. Emprega muita gente, gera muita divisa. Ao sul do país? Nosso aqui? Eu falo nesses países, assim, a produção de vinho que eu citei aqui, África do Sul também é outro, a pinotagem que eles têm, o Uruguai com a Taná, são, assim, relevantes na produção agrícola dos países e no PIB, assim, gera muito emprego. O estado mais rico dos Estados Unidos, que é a Califórnia, se dedica grande parte do seu território à produção de vinho. Tem uma vinícola que está no município de Teresópolis, maturando. Ela está implantando, ela tem, sei lá, 40, 50 hectares de vinho já plantada. É muita coisa. E ele quer ser, o Marcelo Maturano, ele recentemente em Niterói, vai ser assim, a referência de produção de uva no Brasil e na América do Sul. É coisa grande. E com aquela questão de agregar o turismo, vai ter restaurante, hotel, para trazer o turista internacional, que vem muitas vezes aqui no Rio de Janeiro e vai para São Paulo para poder conhecer os vinhedos lá, vai vir para cá. Um trabalho nesse sentido, entendeu? Então, vamos ter assim, uma mudança na região significativa a partir daí. Tem aqui uma pergunta caseira, porque é da sua esposa, da Kátia. Ela coloca aqui no streaming do Facebook. Bom dia, bancada de hoje, com um convidado muito especial. Esse convidado muito especial aí é caseiro. Mas, de fato, é excelente sabermos mais sobre o trabalho do setor de pesquisa agrícola aplicado em campos e região. Destaco também o valor histórico-cultural do prédio da antiga estação experimental tomada pelo Copan. Abraços. Ela podia ter combinado comigo em casa isso, né? Bom, enfim. Deságua que ficou um tempo aí, eu acho que foi 2017, depois disso eu não sei mais, sem energia. Pois é. Andaram. Foi a crise do governo do governo Estado. Pezão, não foi? Foi no período que eu assumi a chefia da Pedágua em 2016. Quando eu fui, né, instado a vir para a chefia, eu cheguei para Cristino, que era o secretário na época, o doutor Alberto Moffatti, que era o subsecretário, que a gente tinha uma relação muito próxima, e um privilégio hoje para o município de Campos ter na Secretaria de Agricultura do município o professor Mil como secretário e o doutor Alberto Moffatti como subsecretário executivo. Assim, é um luxo termos essas pessoas aqui. E quando eu vim para cá, eu falei, bom, eu vou para lá, não tem nem luz lá, rapaz. Porque nessa época eu estava cedido à Secretaria de Agricultura, né, até atuando no Praia da Fundenor. Falei, o que eu vou fazer lá sem luz? Pô, eu não vou deixar meu amigo para lá sem luz. Então, pegou um recurso que era da Secretaria, reverteu para Pesago para poder colocar condições. De fato, não tinha. Ficou sem água um período, sem energia, vários meses, entendeu? Naquele período extremamente delicado do governo do Estado, que não tinha recurso, né? Só que passou isso e a gente voltou, né, com a ajuda dos funcionários da Pesago, eu quero aqui agradecer, a gente voltou a dar uma vida ao nosso centro de pesquisa. É um trabalho de pesquisa voltado para a agricultura familiar e volta é mais ou menos naquela que eu estava falando aqui, a questão da produção de olerícolas, entendeu? A questão de arroz para pequenos produtores, milho. Quando você comentou no início aqui, Cláudio, que a gente fez uma distribuição de semente de milho via o SIDENF, exatamente uma variedade de milho introduzida aqui na região pela pesquisadora nossa, doutora Lúcia Valentini, que era um material muito adaptado para a região. Então, nós distribuímos isso para vários municípios da região, essa variedade de milho, para que fosse usado pelo pequeno produtor, entendeu? Dessa forma, que a gente pôde levar o pequeno produtor uma variedade de milho, variedade que é diferente daquelas sementes que são geneticamente modificadas, que não pode ser reproduzido, o produtor produziu aquele ano, ele tem que comprar a semente no ciclo seguinte. No caso da variedade, não. Ele pode plantar um ano, separar um pouco para plantar no ciclo seguinte. Então, esse é o trabalho que a gente vem fazendo, né?
para proporcionar aos pequenos produtores condições de desenvolverem-se nas suas pequenas propriedades. Quem, só para eu entender, quem precisa e quem quiser e puder acessar essas sementes, essas mudas, qual o procedimento? O pequeno produtor tem algum cadastro? Vai diretamente na Pesagro. Na Pesagro. Não tem burocracia nenhuma. A unidade ali da... Guarulhos, aqui na margem do Rio Paraíba, ali, quem desceu a Ponte da Lapa, ali, 500 metros à frente. Eu vou Beira Rio, né? Na Beira Rio, ali, sentido da usina São João ali. São João, depois do Parque Prazeres ali. Não, antes. Antes do Parque Prazeres um pouquinho. Logo depois da entrada ali da Zé Carlos Pereira Pinto. A Avenida Bartolomeu Lisandro ali, né? Não, ali é Francisco Flamengo. Ah, Francisco Flamengo, Bartolomeu. É seguindo a Beira Rio. É, Francisco Flamengo, 134. Está aberto, pequeno produtor, agricultura familiar, quer produzir olericultura. Isso. Folhosas. As folhosas. Pode contar com a Coagro. Não precisa de cadastro, associação. Não tem essa burocracia, né? Ali chega de bate-papo, vai lá e mostra o que a gente está fazendo, e conversa com nossos pesquisadores, nossos técnicos, entendeu? Uhum. E aí vai ver o que é melhor para a propriedade de cada um deles. Ei, capricha aí, porque, ó, tô vendo aqui no Instagram, passando aqui, zapeando aqui, tem um monte de gente assistindo, acompanhando a gente, e tem uma tal de Diva Abreu Barbosa. No Instagram? É. Capricha aí, filho. Que responsabilidade é nossa, hein, rapaz? Eu vou até fazer um intervalo aqui. Vamos pentear o cabelo e a gente volta. Pentear o cabelo? É, pra... cabelo com. Não, cintura, não. Não pinta cabelo, não. Aí eu gostaria de ter branco e cabelo preto. É natural, essa beleza é natural. Isso é coisa rara. É o doutor fantástico do Quarteto Fantástico. Sim, essa é coisa rara. Esse deve ser uma borracha também. Isso, né? É coisa rara. Gente, são 8 horas e 25 minutos. A gente faz essa pausa rápida aqui no Folha Noir. É coisa bem ligeira. E aí a gente vira a chave aí para uma análise das eleições próximas agora de 6 de outubro. Claro, aí pedir ao Ronaldo para que ele faça essas análises, essa projeção, no que está baseado nas pesquisas, tanto da Paraná e da Big Data, que foram divulgadas, né, essa semana. 8 horas e 25 minutos, no oferecimento de Proteus, Unimed Campus, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar, com apoio de Radmed. A gente volta dentro de 2 minutos.